pessoal, eu sou a Silvana, aqui do canal Arte Sil Tricô e Crochê, e na aula de hoje nós vamos aprender a confeccionar esse ponto aqui, olha, esse trabalho, que é o mesmo trabalho que eu usei para fazer esse tapete de sala que vai aparecer aí para vocês agora na foto. A única diferença é que eu fiz com um tamanho muito maior, né? Esse aqui ele ficou com uma metragem menor, eu já passo a medida para vocês certinho aqui na sequência. E eu trabalhei com o decore luxo e com o decore tradicional, para formar, para dar aquele efeito daqueles pelinhos todos. Esse aqui é o fio Maxi Color, nas cores marrom, mas que também está aí na descrição para vocês, na lista de materiais. Eu espero que vocês consigam fazer, é só mesmo para mostrar o ponto e a distribuição, como funciona, como que a gente vai fazer aqui, ó. A intercalar as cores direitinho. A sequência de como que vocês podem estar fazendo para conseguir fazer o tapete com o decore naquele tamanho que eu fiz, tá? Que na verdade é só você pegar esta receita que eu passei para vocês e dobrarem, triplicarem, para que ele dê a quantidade de pontos da mesma forma e vai atingir o tamanho aí que vocês querem, tá? Então eu espero que vocês consigam aprender, vocês consigam aproveitar bem a aula. Não esqueçam de me seguir nas redes sociais, no Instagram, no Facebook e aqui no canal, se você ainda não é inscrito, aproveita para se inscrever, deixa aquele joinha, deixe seus comentários, suas sugestões, suas dúvidas, suas críticas. É muito importante para a gente estar sabendo aí o que, que vocês estão pensando ou o que vocês querem que a gente venha fazer nos novos vídeos, nos próximos vídeos, tá bom? Bem, então, para esse tapetinho, para esse tamanho, nós vamos trabalhar com 58 correntinhas iniciais. Para os tamanhos maiores, inclusive aquele com o decore, aquele para sala com o decore, vocês podem estar entrando em contato comigo através das redes sociais ou através de e-mail. Eu vou estar disponível para ajudá-los com relação aos aumentos e a distribuição das cores e as quantidades de carreiras, assim como a quantidade de material também, tá? Então é só me chamar. É que se eu ficar explicando muito aqui agora, vai dar um problema de compreensão para quem estiver fazendo esse e para quem deseja fazer o outro. O importante é que vocês aprendam o trabalho, como é feito, o desenho, como ele é feito, como ele se forma e como que vocês vão poder fazer as combinações de cores, né? Então vamos lá, 58 correntinhas, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos supor que a gente já tivesse aqui as 58, tá? Só quero mostrar para vocês como que nós vamos fazer o iniciozinho aqui, a base. Então, você fez 58 correntinhas, aí você vai trabalhar mais 3. 1, 2, 3. Vai vir aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Na quinta correntinha, vai fazer um ponto alto. Tá, ó, fizemos um ponto alto, então aqui já ficamos com dois pontinhos altos, as três correntinhas que nós subimos e mais esse que nós acabamos de trabalhar. Aí vocês vão trabalhar um ponto alto para cada uma dessas correntinhas, tá? Até completar os 58 pontos altos, tá? Então, se você tem 58 correntinhas, 58 pontos altos. É só ir trabalhando desta forma até chegar lá no finalzinho da correntinha de vocês. Contem os pontos altos para ver se está certinho e vamos para a segunda carreira. Eu já tenho aqui, olha, o meu cordão com os meus 58 pontos altos. Aí agora eu vou trabalhar da seguinte forma. Vou subir novamente, sempre início de carreira, todo início de carreira vocês vão trabalhar três correntinhas, que equivale lá a um pontinho alto, tá? Aí eu vou trabalhar aqui, ó, mais um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos altos. Com aquelas três correntinhas que subimos, ó, vamos ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos, tá bom? Aí vocês vão vir aqui na sequência agora, vai vir aqui, ó, o ponto alto de base, mais um ponto alto de base, vai pular esses dois pontinhos, tá? Vocês estão trabalhando ponto sobre ponto, os próximos dois pontos altos vocês vão pular,
vai dar a laçada na agulha, vem direto aqui para o terceiro e faz um ponto alto, tá? Olha, ele já deu uma... Ele já ficou com uma curvinha aqui, tá vendo? Ele já deu um desenho aqui. Aí eu vou trabalhar mais 5 pontos altos. 2, 3, 4, 5, olha, 1, 2, 3, 4, 5. Aí aqui, ó, no quinto ponto alto, no mesmo espaço, eu vou trabalhar mais um ponto alto. Então, eu fiquei com 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sendo que os dois últimos estão juntos no mesmo ponto alto, ok? Duas correntinhas, 1, 2. Vou vir aqui novamente no mesmo pontinho e vou trabalhar mais 2 pontos altos. 1, 2. 2 pontinhos altos, tá vendo? Já formou o desenho aqui. Tá vendo como é fácil? Então, aqui eu tenho os dois. Eu preciso que este lado de cá fique exatamente como o lado de cá. Então, eu tenho que fazer mais 1, 2, 3, 4 pontos altos em sequência. Ponto alto sobre ponto alto. Então, 1, 2, 3... Quatro pontinhos, tá vendo? Aí eu quero que esse outro lado aqui, que essa base, que é como se fosse uma montanha, ela sobe e ela desce. Quando ela desce, eu quero que ela fique exatamente igual a essa daqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pular aqui, ó, 1, 2. Pulo os 2 pontinhos altos da sequência e começo a trabalhar novamente aqui, ó. Quando ele fecha aqui, ele forma essa quininha pra baixo. E quando eu faço as 2 correntinhas aqui, ele forma esse desenho pra cima. Aí ele fica nesse zigue-zague, nesse vai e vem, tá? Então, vai ser sempre isso aqui que vocês vão repetir, ó. 6 pontos altos, sendo que 2 pontos altos ficam juntos no mesmo espaço, 2 correntinhas, mais 2 no mesmo espaço, e o restante dos 4 pontos altos distribuídos em sequência. Então, é esse desenho que vocês vão trabalhar. E para iniciar o próximo desenho, aqui na base, só nessa dessa segunda carreirinha, tá? Vocês vão pular 2 pontos altos. Nessa segunda não, vai ser uma repetição até o final disso aqui agora. Tá? Então, mais 2 correntinhas, 2 pontos altos, 3, 4, 5. Chegou aqui no quinto, vai repetir aquele processozinho de trabalhar... Mais um ponto alto no mesmo espaço. 2 correntinhas. 2 pontos altos no mesmo espaço. E repete, né? 4 pontos altos. 4 pontos altos. Vai pular os 2 de base. E vai repetir todo esse processo aqui, tá? Eu vou terminar essa carreirinha aqui e eu já volto... para mostrar para vocês como que a gente vai fazer na sequência a partir da terceira carreira, que será a carreira definitiva, que vai ser repetição até a penúltima carreira. Somente a última vai mudar e as cores, é claro, que a gente vai trocando de acordo com... vai fazendo um determinado número de carreiras de cada cor e vai trocando as cores, tá? Terminar aqui eu já volto. Bem, então chegamos aqui, ó, no final... Sobraram 2, 4, 6, 8. 8 pontos altos, tá? Então, ó, o relevo lá em cima. E aqui sobraram os 8 pontos baixos. Eu vou pular 1, 2, os 2 pontinhos de base. E venho aqui, olha, mais 6 pontos altos, que vai ficar igualzinho ao trabalho que fizemos lá no início. Então, iniciamos com 6 pontinhos altos. E vamos terminar aqui da mesma forma, com 6 pontos altos, para que ele fique com os dois lados iguais, tá? Pronto, 6 pontos altos. 3, 6, tá? Então, ficou, os dois lados ficaram iguais. Do mesmo jeito que terminou, ele começou, tá? Vocês vão virar o trabalhinho e, a partir de agora, todas as outras carreiras, elas serão desta mesma forma. Então, vocês vão subir 3 correntinhas,
Vai trabalhar aqui esses 6 pontos altos em sequência, tá? Ponto alto sobre ponto alto. Todo o início da carreira vai ser desse mesmo jeito, tá? Então, vem aqui. 6 pontos altos. Aí, aqui agora, para este primeiro. Eu vou pular o primeiro, porque eu vou ter que manter esses 6 pontos altos daqui até o final. Todas as carreiras, elas vão ter que ter a mesma quantidade de pontos. Então, eu vou pular esse primeiro, venho aqui para o segundo e trabalho ponto alto sobre ponto alto, até chegar lá na minha correntinha do meio, que faz o bico do nosso trabalhinho. Olha, então, eu fiquei aqui, ó, eu tenho, como eu pulei um aqui no início, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5. Eu preciso de 6, então, eu vou trabalhar aqui dentro desta correntinha, mais um ponto alto. Fiquei com 6, 3, 6. Duas correntinhas, e eu preciso de 6 do lado de cá também. E preciso pular o último ponto alto. Então, aqui dentro dessas duas correntinhas, eu vou trabalhar o meu primeiro ponto alto. Aí, vou trabalhar em sequência 5 pontos altos para ficar ali com o meu total de 6. Se você tiver com uma quantidade maior de pontos altos, você vai ter que manter essa matemática, tá? Sempre a mesma quantidade para todos os lados e nas laterais. Vou emendar aqui só de um jeito bem rapidinho, só para a gente terminar. Tá? Olha, 4, 5... 6. Então, aquele um de dentro, mais 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí, eu tenho aqui, ó, um último ponto alto e outro. Lembra que nessa carreirinha pulamos 2 pontos altos? Aqui, nós vamos fazer a mesma coisa. Vamos pular esses 2 próximos pontos altos e vamos dar início novamente à contagem. Até ter os 6 pontos altos. Então, são 2, 3, 4... 5 e com um que eu vou colocar aqui dentro da correntinha, 6. Duas correntinhas, vou colocar mais um aqui dentro e vou dar início à descida aqui, trabalhando os meus 5 pontos altos, 3, 5, pulando os 2 e dando início novamente ao trabalho aqui, tá? Então, vocês vão trabalhar desta forma aqui, até completar todo o trabalhinho aqui e terminar com os 6 pontos altos. Lembrando que no início aqui vocês vão pular o primeiro, mas aqui mantém os 6 pontos altos. No final vocês vão pular o último e mantém os 6 pontos altos aqui, tá? Quando voltarem na próxima carreira, vai ser a mesma coisa. Mantém os 6 pontos altos e aí vocês vão inverter. Vão pular o primeiro aqui e aqui dentro vai trabalhar os 2 pontos altos, um ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto, para que ele forme esse bico aqui. Eu vou trabalhar 3 carreiras com esta cor do fio. Então, eu tô aqui na segunda, vou trabalhar mais uma, e aí eu volto para que a gente efetue a troca da cor e damos sequência aqui ao nosso tapetinho, que é só uma sequência de repetições mesmo, não tem muita alteração, tá bom? Então, aqui, olha, terminei as minhas 3 carreiras. Essa primeira aqui eu não conto, eu tô contando as carreiras do ponto em si, tá? Os dois lados, as duas laterais, elas permanecem iguais. Aí, vocês vão arrematar esse fio, porque agora nós não vamos trabalhar com ele durante um bom tempo. Pelo menos umas 6 carreiras, né? Porque nós vamos trabalhar com as outras cores. Faz o arremate direitinho. Tá? Depois vocês estão escondendo ele aqui, ó, vai escondendo ele no próprio trabalho. Aí vai vir aqui e vai iniciar com o marrom, no caso aqui, um pouco mais claro. Mas tudo vai depender de qual degradê que vocês estão utilizando aí, tá? Então, vocês vão pegar o fio, aqui é um marrom um pouquinho mais claro. Vou fazer uma laçadinha aqui, ó, prendendo na minha agulha, como se eu fosse iniciar uma correntinha. Aí, venho aqui, olha, neste primeiro pontinho alto, introduzo a agulha. Vocês podem fazer também no sistema de levantar 3 correntinhas, tá? Eu já vou começar aqui com um ponto alto. Então, eu dou a laçada. Perdi minha laçada aqui. Dou a laçadinha, ó, e já faço o meu pontinho alto aqui, ó. Ele vai parar lá em cima, a emenda, já vai com um ponto alto.
E vou trabalhar a mesma coisa, porque como eu disse, são carreiras de repetição. Então, vai continuar repetindo sempre de 6 em 6 pontos altos, intercalando, pula ponto, faz correntinha. Pula ponto, faz correntinha, como a gente já aprendeu aqui anteriormente, tá? Ó, 6 correntinhas, 6 pontos altos, desculpem. Pula um ponto alto, porque aqui é o primeiro que estamos trabalhando, primeiro início no... Primeiro desenho, né, que tá subindo aqui. Primeira serrinha, né? E aí, ó, é só trabalhar os 5 pontos altos. Os 2 aqui dentro. As 2 correntinhas e voltar trabalhando a mesma quantidade de pontos. Um ponto alto e os 5 pontos altos aqui. Vou trabalhar com esta cor mais 3 carreiras. Com o marrom um pouco mais escuro, mais 3 carreiras. Mas vou repetir com o outro marrom. Então, eu vou trocando as cores aqui até atingir o tamanho que eu quero. Eu vou fazer todo o trabalho de troca de cores, mas eu vou deixar anotado em cima aqui, ó, depois, quando estiver prontinho, em cima de cada troca, o número da cor, para que vocês possam se localizarem aí e achar as cores certinho, tá bom? Então, não se preocupem com isso. E eu já mostro para vocês quantas vezes repetimos cada uma das cores, ok? Então, eu vou adiantar o meu trabalho aqui, aí eu volto, e depois já vamos fazer a lateral em volta aqui do nosso tapete, ok? Bem, então aqui, pessoal, olha só, eu já fiz 37 carreiras, sendo a primeira com a primeira parte aqui, né, com a primeira cor, que é a cor mais clara, eu fiz 4 carreiras, que é uma carreirinha de base com os pontos altos, e depois aqui nós formamos o desenho do zigue-zague aqui, né, do chevron, e aí nós fomos distribuindo sempre de 3 em 3 carreiras as 4 cores. Então, ficou assim, olha, como vocês estão vendo aí no detalhe, mais claro, o bege um pouquinho mais escuro, o marronzinho mais claro e o marrom mais escuro. E depois começa tudo de novo, ó. Olha que lindo que fica esse efeito aqui do desenho. Ó, fica bem bonito mesmo, bem bacana. Aí agora, fiz aqui, vou começar a última cor, eu vou terminar com a mesma cor que eu iniciei lá embaixo, tá? Então, vai dar 40 carreiras no total. Então, aqui eu fiz a 37ª, normal, comecei com essa cor mais clara. E as próximas 3 carreiras, até agora, eu estava trabalhando com agulha de número 4, tá? A gente trabalhou todo o corpo aqui com agulha de número 4. Porém, nessas últimas 3 carreiras, eu vou trocar para uma agulha de número 2,5. Por quê? Porque como a gente começa a trabalhar esse ponto, ele começa a abrir. Então, aqui embaixo, ele fica mais estreito. E se vocês estenderem ele aí, o trabalho de vocês, vocês vão ver que ele abre um pouquinho aqui na parte de cima. Então, para que eu volte a ajustar, para que ele fique retinho dos dois lados, eu vou trocar de agulha. Eu vou trabalhar essas 3 carreiras... essas 3 últimas carreiras com agulha de número 2,5. O ponto de vocês, ele vai ficar bem mais apertadinho e ele vai acabar ajustando o tapetinho, sem que vocês precisem, dessa forma, diminuir nenhum ponto. Vai continuar exatamente a mesma quantidade de pontos, que é para não interferir na próxima etapa do nosso tapetinho, tá? Então, olha, só vocês trabalharem da mesma forma, tá vendo como ele já dá uma ajustada, ó, ele dá uma fechadinha. Então, trabalhem. São 3 carreiras aqui agora com esse mesmo ponto, com esse mesmo detalhe para formar esse zigue-zague, a mesma coisa que vocês iam fazendo até agora, tá? Só vai ter uma alteração mesmo na última carreira. Então, eu vou trabalhar aqui agora, essas 3 carreiras, essa e mais 2, e vou voltar na última para que a gente possa fazer a finalização para deixar aqui nesta carreira aqui de pontos altos, tá? Que é onde nós iniciamos para ficar igual lá em cima, tá bom? Então, eu vou adiantar o meu aqui e aí eu já volto para terminarmos essa primeira etapa. Bem, então chegamos aqui, olha, fiz as minhas 3 carreiras, as 2 últimas já com uma agulha menor. E vou fazer agora a última carreirinha aqui para finalizar a parte aqui central do nosso tapetinho, a parte do corpo.
Então, vocês vão trabalhar ponto alto sobre ponto alto, da mesma forma que já viemos trabalhando até agora. Três. Cinco. Seis. Então, ponto alto sobre ponto alto, vai direto, tá? Até chegar lá nas duas correntinhas, onde a gente faz... Ah, tá. Então, aqui, olha, gente, eu esqueci desse detalhe. Não vamos mais, nessa última carreirinha aqui, não vamos pular pontos altos aqui, tá? Vai trabalhar direto, na sequência, ponto alto sobre ponto alto, tá? Então, nessa última carreira, não tem diminuição e não tem aumento. Somente, ó, ponto alto sobre ponto alto. Eu não pulei aqueles dois aqui. Vou trabalhar os dois pontos altos aqui. Aí, aqui, olha, onde tínhamos as duas correntinhas, eu não vou fazer as duas correntinhas. Eu vou vir direto e vou fazer aqui o meu ponto alto. Tá? Então, eu vou trabalhar ponto sobre ponto, ó. Ele vai fechar aqui, ó, que é pra ficar o mais reto possível aqui em cima, tá bom? Então, ó, com a mesma agulha ainda menor, é só mesmo trabalhando ponto alto sobre ponto alto. E nós vamos ter lá a mesma quantidade de pontos com a qual iniciamos. Não vai ter nenhuma alteração, tá? Então, aqui vai ter que ter, quando vocês contarem os pontinhos altos aqui em cima, ele vai ter que ser igualzinho a mesma quantidade que vocês iniciaram aqui embaixo, tá? Então, é só isso, tá, pessoal? Trabalha ponto alto sobre ponto alto. E aí, já vamos iniciar o trabalho em volta do corpo do tapete, ok? Vou finalizar aqui e já volto ali pra gente iniciarmos a sequência aqui de distribuição de cores, que ainda vai ser, por enquanto, nós vamos manter essa cor, vamos trabalhar com ela e depois vamos fazer as alterações de cor, ok? Bem, então, olha, terminei aqui, ó, a parte de baixo, aí vocês vão subindo todo o trabalho. A parte de cima, olha, ela ficou retinha, igual, tá? Ela ficou na mesma largura, então ela manteve aqui, ó, nas laterais, ela manteve a retidão, ficou certinho, tá? Vocês vão ver aí, só com esse truquinho da agulha, vocês já vão deixar aqui o trabalho bem nivelado. Ele vai fechar, ele tava abrindo, ele vai voltar pro lugar, ele vai ficar bem, bem firme, tá? Aí agora, nós vamos começar a trabalhar a volta dele. Então, retorna aqui pra agulha de número 4. E aí, nós vamos trabalhar aqui, ó, finalizamos aqui, né, com um ponto, com um ponto alto. Aí, nessa mesma tomada aqui, ó, vocês já podem começar a fazer os trabalhos que nós vamos distribuir aqui ao redor do tapete, tá? Então, com esse mesmo fio branco, nós vamos trabalhar duas carreiras com ele e depois vamos intercalar três carreiras das outras cores, né? Que seria esse outro bege, esse bege aqui, esta outra cor aqui. E aí, neste mais escuro, vamos fazer uma carreira só, que é para dar uma lista só, para dar um detalhe no trabalho. Então, nós vamos trabalhar três carreiras com as cores mais claras e uma carreira só com a cor mais escura, para dar um detalhe, dar um efeito visual bem legal, tá? Então, agora também vai ser somente repetição. No canto aqui, olha, em todos os cantos, não só nesse cantinho aqui. Nos quatro cantos, vocês vão trabalhar da mesma forma, vocês vão fazer três correntinhas, porque vamos iniciar aqui, mas na hora que vocês estiverem trabalhando, vai ser os pontos altos normais, tá? Então, ó, eu vou trabalhar no mesmo espaço, três pontos altos, duas correntinhas, mais três pontos altos no mesmo espaço, três pontos altos, que é para formar a quina do nosso trabalho. Então, ó, ele vai ficar bem centralizadinho aqui, as duas correntinhas, vai ficar três pontos altos para cima e três pontos altos começando a descer aqui. Isso vai ser regra para todos os quatro cantos, para todas as carreiras, tá? Em todas as carreiras, aqui dentro dessas duas correntinhas, vocês vão repetir isso aqui, que é onde nós vamos distribuir os aumentos
nessas carreiras circulares que vamos começar a trabalhar agora. Então, serão nos quatro cantos que a gente vai estar sempre aumentando, porque no restante vai ser sempre na sequência, trabalhando ponto sobre ponto. Aí eu vou vir aqui, ó, vou pular esse primeiro pontinho alto, essa primeira carreira, ó, eu trabalhei aqui os cantos, nesse ponto alto, aí tem essa segunda carreira, ó, nós estamos descendo aqui, a segunda carreira, na terceira, aqui eu vou fazer direto, tá, pessoal? Eu não faço correntinha, porque eu quero que ele fique um trabalho bem fechadinho. Direto, eu vou fazer três pontos altos. Dois, três. Venho aqui, ó, pulo a próxima carreirinha, no próximo eu vou fazer três pontos altos. Pontos altos, pulo a próxima carreira, na próxima três pontos altos, e assim eu vou fazendo até chegar lá no final dessa carreirinha, tá? Aí chegou aqui no final, vocês vão trabalhar aqui o outro canto do mesmo jeito. Eu vou trabalhar até chegar aqui só para ver como que vai ficar aqui o final, para eu já passar a dica para vocês também aí, se vocês estiverem fazendo exatamente esse mesmo tamanho nessa mesma distribuição, tá bom? Então eu vou fazer e já volto. Então, olha, chegou aqui no final dessa lateral, sobrou exatamente, ó, um espaço. O próximo espaço aqui é onde nós vamos trabalhar novamente aqui, ó, na cabeça desse ponto alto. Nós vamos trabalhar aqueles três pontos altos, mais as duas correntinhas para fazer o cantinho, e mais os três pontos altos aqui para já iniciar a carreira aqui dessa lateral de cima, tá, ó. Ok? Ó, já formou aqui o outro cantinho também. Aí aqui agora eu trabalhei neste ponto alto, eu vou pular três pontos altos, ó, um, dois, três, e vou fazer a mesma coisa, aqueles meus três pontos altos, sem nenhuma correntinha entre eles, tá? Vem direto, ó, um, dois, três, novamente. Vai fazendo assim até chegar lá no final, no próximo cantinho aqui, tá? Quando vocês chegarem aqui, vai sobrar exatamente esses quatro pontos altos aqui, tá? Que é, você vai trabalhar aqui os três pontos altos, vai pular os três e vai trabalhar aqui o leque para fazer a viradinha e iniciarmos o trabalho nesta outra lateral até concluir aqui na lateral de cima, tá? Então, vocês vão fazer isso em toda a volta. Agora é só a repetição. Eu vou terminar essa carreirinha e volto pra gente ver como que nós vamos iniciar a próxima, só pra mostrar a distribuição aqui, a distribuiçãozinha aqui pra vocês, tá? Porque é coisa bem simples, e aí nós vamos repetir isso aqui em todas as carreiras com todas as cores. Aí eu volto, faço essa repetição, faço a conclusão do tapete e volto mostrando pra vocês a distribuição das cores, porque o ponto agora vocês já sabem. E como eu disse, é só repetição. Então, cheguei aqui, olha, no finalzinho da carreira. Aí vai terminar exatamente aqui no cantinho inicial. Então, vocês vão trabalhar assim, ó. Vou colocar a agulha aqui e vai percorrer o fio, ó. Vai conduzir o fio aqui até chegar lá no meio, no centrinho aqui, ó, das duas correntinhas novamente, tá? Até chegar bem aqui no centrinho. Aí vocês vão repetir isso aqui agora. Então, faz os três correntinhas, os dois pontos altos para completar aqui o terceiro, né? Duas correntinhas e mais três pontos altos, tudo dentro do mesmo espaço daquelas duas correntinhas da carreirinha anterior, tá? Olha, ele vai ficar assim. Em todas as carreiras vocês vão fazer isso, em todas, sem exceção, tá? Até a última. Aí vocês vão trabalhar aqui, sem correntinha novamente, e vai preencher os espaços que ficaram aqui, ó, entre os três pontos altos da carreira anterior. Então, agora é só preencher espaço, ó, onde tem um espacinho, três pontos altos. Onde tem o próximo espacinho, três pontos altos. E assim vocês vão trabalhando em toda a volta até chegar lá no próximo cantinho, tá? Chegou aqui no próximo cantinho, ou em todos os cantinhos, vocês vão trabalhar aqui dentro das duas correntinhas
Exatamente a mesma coisa que fizemos aqui. Os três pontos altos, as duas correntinhas e os três pontos altos. E vai continuar preenchendo os espaços aqui, tá? Na próxima carreira, a mesma coisa vocês vão fazer. Vai chegar aqui, vai finalizar, arrematar com um pontinho baixo, conduz o fio até chegar aqui dentro das correntinhas e inicia esse mesmo processo, tá? A única diferença agora vai ser a troca de cores. Então, eu vou fazer o meu processo todo aqui. E aí, eu já trago para mostrar para vocês a troca de cores, como que vocês vão fazer, tá? Aqui são duas carreiras com esse marrom mais claro. Já vou trabalhar com o marrom mais escuro que eu tenho. Depois, eu volto a trabalhar com um tom acima desse. O marrom mais escuro de novo, o tom um pouco abaixo do marrom mais escuro e o marrom mais escuro de novo. E aí, vai depender do tamanho que vocês querem que esse tapetinho fique. Quantas carreiras vocês vão fazer, tá? Eu vou fazer três carreiras de cada cor, só intercalando com esse marrom mais escuro, porque eu acho que pra mim, pro meu objetivo, já vai estar bom de tamanho. Se vocês quiserem maior, é só aumentar tanto o número de carreiras entre as cores, quanto é quantas vezes vocês vão repetir essas cores. Aí ele já vai dar um formato maior pro tapete, tá bom? Vou fazer o meu aqui, aí eu volto pra gente finalizar. Bem, pessoal, então terminamos aqui, eu terminei a minha última carreirinha aqui com esse marrom mais escuro. Esse marrom aqui um pouco mais escuro, intercalado pelo marrom um pouco mais, o bege mais claro, o bege bem clarinho, com uma carreira só desse marrom mais forte que nós temos, tá? Se vocês quiserem um tapete maior, vocês podem estar aumentando o número de carreiras aqui entre as trocas de cores, tá? Sempre mantendo aquela sequência de colocar aqui no canto dos tapetes aqueles leques para que eles façam a divisão certinha do canto. E aí vocês podem aumentar no tamanho que vocês quiserem, no tamanho que for melhor aí para vocês, tá? Aqui no meio o tamanho é esse, mas como eu já disse, se você for fazer com o decore no aquele tapetão enorme, você pode estar dobrando tudo, tá? Você dobra todas as quantidades aqui. Aqui onde nós colocamos 6, você vai colocar 12, vai expandir esse desenho aqui, então ele vai ficar maior, ele vai ficar todo maior. Aqui você dobra o número de carreiras também, para que ele intercale melhor, e o barroco decor, ele vai dar um outro efeito pro tapete, ele não vai ficar liso assim, como vocês sabem, né? Vai ficar bem diferente, tá? Mas o princípio dele é esse aqui, então através desse, aprendendo este tamanho, esse tapete, nessa distribuição de pontos, vocês conseguem fazer qualquer outro tamanho de tapete, tá bom? Então vamos lá para o arremate do nosso tapete. Eu vou pegar aqui na beiradinha qualquer um, com aquele marrom mais escuro. Vou fazer um acabamento aqui agora. Com um pontinho bem legal, tá? Um pontinho bem fácil, mas vai ficar bem bonitinho. Então, você vai colocar a agulha aqui no cantinho. E nós vamos trabalhar uma correntinha só para fechar, para prender aqui o fiozinho, tá? Então, eu prendi o meu fio aqui. Aí, eu vou trabalhar agora dentro de cada ponto alto. Todos os pontos altos, a volta toda dele. Com exceção aqui, que nós vamos trabalhar dois pontinhos no mesmo espaço, que é para poder fazer a curva e ele não repuxar o trabalhinho, tá? Então, fazer dois pontinhos baixos aqui. A diferença é que vocês vão dar a laçada para fazer o ponto baixo, tá vendo? Dá a laçadinha aqui. Vocês vão torcer a agulha, ó. Vai dar uma ela vai virar aqui, ó, no próprio eixo, tá vendo, ó? E vai ficar pronta para fazer o ponto baixo aqui, ó. Tá? Vou fazer de novo. Então, você vem aqui, ó, no próximo ponto alto da carreirinha anterior, introduz a agulha, tá? Deixa eu pegar bem de pertinho para vocês verem certinho. Ó, introduz a agulha, puxou para fazer o ponto baixo, tá? Olha, ele tá aqui. Vocês vão dar uma... deixa ele um pouquinho mais folgado, ó, tá vendo? Ele fica um pouquinho mais folgado. Gira a agulha, olha, faz um giro de 360, tá vendo? Girou e voltou lá no início de novo. Aí vocês vão dar a laçada e fazer o ponto baixo. Ele é meio chatinho de fazer, mas ele não é difícil, ele é chatinho porque ele fica mais firme ali para a hora que você for trabalhar o ponto baixo. Mas ó, colocou a agulha, puxou como se fosse fazendo um ponto baixo,
girou e finaliza o seu ponto baixo normalmente, tá? A diferença desse ponto baixo é só essa girada mesmo, que você vai virar e fazer o ponto baixo. E, aí, e assim você vai trabalhando em todos os pontos altos da carreirinha anterior. Ó, vem aqui, puxou, girou, trabalhou um ponto baixo. Vem aqui, puxou, girou, trabalhou um ponto baixo. Novamente, puxou, girou, um ponto baixo. Ó, puxou, girou, um ponto baixo. E assim vocês vão trabalhar em toda a volta do tapete. Ele vai dar um efeito de um acabamento como se fosse uma costura, um acabamento mais industrial, mais personalizado aqui pro trabalhinho de vocês, tá? Como se fosse aquela costura dos tapetes de sala que a gente compra, industrializado, e ele fica com aquela bordinha. Esse daqui dá aquele mesmo efeito, tá? Ó. Puxou, virou e pronto, tá? Ele vai ficando assim, olha que bonito que fica. Fica bem diferente, fica bem legal, tá? E aí vocês trabalham em toda a volta. E aí vai estar finalizado o nosso tapete. Então, ó, o desenho dele ficou bem bacana. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham conseguido pegar a aula, que vocês consigam fazer. Se vocês fizerem, não esqueçam de me marcar nas redes sociais, de me mostrarem, de me mandarem as fotos, tá bom? E se você for fazer com decore também, tá? E se vocês fizerem com outras cores, usem aí a criatividade para fazer as combinações de cores. E não esqueçam de me mostrar, que eu fico super curiosa, tá bom? Um beijo enorme no coração de todos vocês e eu conto com vocês no próximo vídeo. Obrigada!